desculpe pelo ouvido. Overcooking. Vitória, pega o controle aí. Não, tá não, pega. Ok, arcade continua, vamos continuar. Ô bosta, eu não entrei com a vitória. Vamos ver se o Gabriel é bom mesmo sem eu. Ih, rapaz, dash, o que, que é dash? Ok. Pega outro leito, olha. Você tá com quanto, você viu? Esse é meu novo golpe, assim, ó. não. Ok, aperta A. Não tá. Aí, entra na conta. Não, não pode estar na sua não, Tória. Ufa. Continue. Para! Realmente melhor. Praticar survival história. Praticar? Não, nós tá bom já, vambora. Não tá óbvio? Você só quer praticar? Praticando karatê. Karatê? Comer bolo. Comer bolo? Praticar, o que é praticar? Não. Aí vai começar, tora, acorda rápido. Vai. Corta o negócio, acorda pra vida. Olha ali sua mula, ali em cima, eu já fiz um prato. Pega alface, corta alface, coloca alface, pega. Ô, bosta, tá aqui. Fogogô, fogogô. Tô preso. Socorro! Não tem como. E não. Pega o Steam. Cadê o extintor? Sai, Tória. Fazendo, colocando em lugar aleatório. Acorda pra vida, Tora. Corta e coloca no prato. Lava o prato. Tora, corta as coisas e coloca no prato. Pelo amor de Deus, tá irritando. Ai, eu não te ajudo, Tora. Nossa senhora, que raiva. Eu não acho. Sou chefe, por favor. Cara, não fui eu, foi você!
Tá em live, Dora, só mostrar pra ela na live. Então. Cadê meu prato? Ah! Sai daqui, Tocha. Cadê meu? Só pegar aqui. Vou ficar na cozinha, tá? Você vai fazer os outros pratos. Ok. Não, bora fazer outra vez. Ô, bosta, perdi, continue. Toca aqui. Agora aqui. É, um golpe assim, ó. Não. Por que não? Porque ah, não. Pera aí, Tora, solta, para. Não, para. Tora, para. A gente tem que ficar cá. Chebula. Que isso? Hã? Vem cá. What? Saceira. Quê? Meu Deus, eu vou avó aleatório pra tirar da vida. Não sei, pergunta pra ver. Ok, a gente não tá tão forte. Você saiu do bagulho? Ah, não! Ah, não! É maior do que você! Acabou de falar. Aí, abrimos um novo lugar, Pare. Assim a ficou pequena. Assim dom. É bom. Sai. Tá, presta isso agora. Carne, eu tenho que tacar na sua cabeça, como tá mostrando ali. Eu tenho que pegar o tomate. Não se usa frigideira e essas coisas. Ah, a gente tem que trabalhar a equipe. Corta aqui. Dá isso, vocês podem ajudar isso. Taca aí. Ok. Batata, daí a batata. Batata. Ah, não. Dá batata. Meu Deus!
acontece. Como a mãe, só que ela se queima. Você quer que eu te tacasse um tijolo? Ah, chega de batata! Carne! Não entregamos nem. Tá bom, terminou. Agora pra esperou. Ah, não era pra ter portado o B, velho. Oh, tá vendo? Tá na culpa é sua. Se você tivesse meu lugar, você teria feito a mesma coisa. Não. Fiz nada. É, para de gritar. É, eu vou tirar o frango, vou tacar um batata na sua cabeça. E é isso aí. É, deixa eu pegar aqui a batata. Vai, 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 vai. Só a mula, você tem que apertar o A. Nossa, desculpa. Não, batata, batata. Eu disse batata, o surdo do nariz. Chega de carne! Ah, sério que você fez isso? Sério que você acertou justo ali? Ok, não quero mais carne, não precisa. Tem menor utilidade de carne agora. Toma, tá. Acabei de pegar um agora. Frango, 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 frango. Ok, deu certo. Entregamos. Cebola, eu acho que é uma batata, não sei. Tô zoando. Tá, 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 tá. Ah,
entregando bastante, tá ótimo. A 960. Nós desbloqueamos personagem, mas não pega o personagem. Nem sei que o personagem que era antes, acho que era o Spawn. Ah, era aquele ali que tá mostrando ali. Oh.
Quero. Pergunta demais não, mas não aconteceu isso. Ó, você tem que me falar. Cala a boca, tá? Você tem que falar. Cala a boca. Você tem que falar. Gabriel, faz batata e sei lá o que. Você vai falar as receitas. Eu só tô correndo na cozinha, não dá tempo de olhar. Tá só cortando, eu tô correndo que nem um maluco aqui. Cala a boca. Eu tô muito rápido. Fazer a comida é fácil. Prestar atenção em que prato que eu tenho que fazer, se você não fala, é difícil. Tá, mas tipo, eu falo um frango, você me dá dois, eu falo. Sim, porque aí você já prepara o outro prato. Não, você vai falar o que eu tenho que fazer, os pratos. Fazendo o que, Tora? Agora eu chamo. Olha lá, coisa só de batata pra entregar, e você não fala, prato pronto, você não fala. Fala os pratos, Tora, que eu tenho que fazer.
tem só de batata? Então fala. Conseguimos ponto, passando 400. Yes. Essa menina entala a gente. Aí, aí, se você colocar essa mão no controle de uma voadora. Não. Aí, Tora, presta atenção, ó, o que eu tenho que fazer? É, carne, sai da frente. Peixe na panela, panela. Cala a boca. Eu sou o chefe, fala com você. Oi, eu quero comer batata, arroz e frango. Acorda pra vida, fala os pedidos! Agora você é responsável pelo lado esquerdo. Você me taca a comida. Você me taca a comida, eu coloco na panela e faço o negócio. Você é responsável por pegar a comida e cortar. E me falar os pedidos. Vamos! Fico na cozinha. Vai, não vai me pegando coisa. Corta. É, batata. Tá com a batata. Batata. Seu quê? Pô. Ah, não, você morreu. Você conseguiu morrer em um jogo que eu nem sabia que tinha como. Ah, não, Tória. Você é um anão, Tória. O miserável é um baiano. Coloca na panela essa batata. Na panela! É batata, Tori. Não é batata. Batata. Fala. Tá. Pra que eu quero ver o portão da mãe faz a pizza quando ela sai. Aham. A panela queimando na sua frente, Tória. A panela tá queimando na sua frente.
gosto. Tô o pato. Vai demorar mais? Bora, o que você tem que fazer? Estou de volta. Doutor, acho que não poderia jogar mais esse jogo, não. Vou iniciar uma live de não sei qual jogo. Prestem atenção que eu já vou iniciar. Tô iniciando. Obrigado por assistir essa live.